Não dá pra ouvir de boa, não. Ruxar janela, ruxar janela. Ó, entra da puta, tá lendo meu chat agora. Ruxar janela. Cara, dá pra ouvir, mas merda. Jogamos muito agora, hein? Um dia que eu não jogo muito. Valeu. Brincadeira. Pegadinha. E por ter se inscrito. Não me processa.